coisa só do verão, você não sabe de nada. Mas vem aqui que a gente vai te contar. Minha marquinha tem que ser todo dia, entendeu? Todo dia tem que estar com a marquinha renovada. Tem semanas que eu faço 3 vezes, 2, eu gosto muito. Não tem inverno pra gente, mano. Até no inverno a gente acha a marquinha. Eu tava desempregada e eu não queria mais trabalhar pra ninguém. E eu gostava muito de pegar sol, gosto, né? E aqui essa loja tava vazia, esse espaço. Aí eu fui e tive a ideia. Falei, pô, vou tentar abrir montar uma loja de bronze, biscoito de bronzeamento. Meu primeiro curso foi há 10 meses atrás. Às vezes tá tão cheio, tão cheio, tão cheio, tão cheio, que eu tenho que mandar fechar o portão, que não cabe mais gente aqui. Graças a Deus tá dando certo. As meninas chegam, cada uma vai esperando a sua vez. Aí Carol bota o biquíni de fita nas meninas, aí eu trago as meninas pro sol. Cada uma na sua posição de cadeira, bronzeio as meninas, marco o horário. Nós temos o horário da entrada e o horário que as meninas vão sair. Aí é 1 hora de frente, 1 hora de costa. E esse é o período. Aí quando termina esse período, elas vão passar o Dorapelos, entendeu? O Carol dá uma hidratação no corpo. Ainda tem a cortesia, que nós damos um suco de cortesia para as meninas. E esse é o processo. Estamos na promoção de R$40, porque estamos no período do inverno. No verão a gente dá uma aumentadinha. Todos os dias que tem sol, nós estamos aqui. Fica com a marquinha perfeita e na praia você tem que ir várias vezes para ter uma marquinha. E aqui não, uma vez só você já fica com marquinha. Fica ótimo, melhor do que na praia.